Morreu, morreu, só fez. Tu é doido, maninho, tu tá jogando fino, mano. Tu viu, mano? Eu sou pra play, mano. Porra, eu tô vendo, mano. Eu tu é doido. Tu é doido! Viu como é? Quero ver a galerinha aí do canal, todo mundo que tá assim, um, dois, três, tu é doido! Meta do vídeo aí é um like, valeu? Um like, uma inscrição, um sino e 2 milhões de inscritos. É nóis. Fica com o vídeo aí, meu parceiro. Tudo de boa, mano? E aí, cara? Beleza, cara? Tu é doido, fera demais, maninho. Caraca, beleza. Valeu, cara. Tamo junto, cara. Tu parece até o Pato Donald, mano. Pois é, mano. Pois é, não. Me chega, mano. Não, caraca, mano. Tamo junto, cara. Ih, olha lá, mandou tu calar a boca, vai deixar? E aí, maninho, beleza, Fabinho? Beleza, carinha, beleza, cara? Pronto, achou, achei, achei, meu irmão, meu irmão. Vamos chutar, mano. Achei, meu irmão, perdido. Vamos meter um bala nos caras, mano, vamos ver. Ah. Isso aí, não pode cair, mano. Mas só a bala que a gente tem que meter neles? Eu vou te meter logo a fita, mano, nós vamos cair lá em Verdade. Caraca, tchaca-tchai, tchaca-tchai. Calma aí, menina. Pronto. É que ele vai ganhar na chuva? Não. Por que não? Porque o não, ele é não. Não é não, né? Tem que saber diferenciar o que é sim e o que é não. Pode crer, mano! Pode crer! Pode crer! Tu é doido! Ai, ai! O Rai pode ir pro chuveiro ali. Vá pro chuveiro, mulher! Eita! Aí, cara, tu tem quantos anos, cara? Eu tenho 15, mano! Mentiroso, tu é pai de família já, raparigo! Já achei as vitões, eu tô com as vitões, mano! Mentira que você tá. E ó, cuidado aí, menina. Tô com as vitões! Ó, a menina gritando aí, coitada. Havia um rato. Ninguém caiu, mano. Maninho, ninguém caiu aqui, maninho. Vou dar um rolê de moto, tá ligado? Pode crer, vitões, eu tô com as vitões! Ô, mano, vem dar um rolê de moto comigo, vem, chega aí. Vem, vem. Vem, vem. Aqui, ó, uma motão. Não, moleque desgraçado! Que corno, mano. Você ia matar tudinho, mano, né? Não é teta não, o cara quebrou minha moto, esse otário, mano. Não fala mais comigo, mano. Isso é falta de humildade. É o que, mano? Tem squad aqui de Basileia. Se você não explodisse minha moto, eu tava aí já. Eles estão aonde? Aí, lá do lado dos todos lá do container. Tô chegando, tô chegando, tô chegando, tô chegando, tô chegando, tô chegando. Vou dar a volta aqui por trás aqui, beleza, meu parceiro? Pena, vamos me responder mesmo, cara. Bora, bora, que eu tô contigo, mano. Aí, mano, teus amigos me mutou, vai, mano. Vou entreter neles aí, vou entreter neles aí. Viu já, já viu nós, já viu nós. Quebra gelo aqui, quebra gelo aqui, ó. Quebra, quebra o gelo, quebra o gelo. Boa, quebra, continua, continua. Ah! Tem como curar, meu mano? Morri! Isso, isso. Boa, deitou, deitou. Só tiro na canela. Quebra o gelo, quebra o gelo. Quebra tudo. Ele vai tentar vir curar aqui o cara aqui, ó. Queria ver vocês jogar com 10 meninos no pé de ouvido de vocês, ver se vocês conseguem. Quem mandou fazer filha agora aí, ó? Meu Deus do céu, é menino demais, mano. Morreu, morreu, só fez. Tu é doido, maninho, tu tá jogando fino, mano. Tu viu, mano? Eu sou pra play, mano. Porra, eu tô vendo, mano. Eu tu também. É doido. Tu é doido! Viu como é? Quero ver a galerinha aí do canal, todo mundo que tá assim, um, dois, três, tu é doido! Oxe, da onde? Que canal? Que canal? Tu tem canal, rapaz? Tu tá gravando? Salvou, mano, eu tava morrendo. Ah, mano, mas tipo assim, tu morreu, a culpa não foi minha, tá ligado? A culpa foi de quem morreu, tá me entendendo? Quem foi que morreu? Oh,
Entendi, mano, que a culpa é de quem morreu, então no caso a culpa é minha, mano. É, isso aí mesmo, é, raparigo. Mano, tu é doido, mano. Mas tu é da onde, misericórdia? Eu moro no Pará, mano, esse squad nosso ele é porreta, mano, nós sempre nós cai e morre. FNX o quê? Qual o significado de FNX? Foda-se, xinguara. Chararaia. Fora Xingara, Chararaia. Oi, minha equipe chegou, mano, pra te dar reforço. Chegou. É, esse daí, a tropa do FNX, Urro Bra, barra lenda. Mano, eu vou deixar o likezão insano pra tu, mano. Deixa, deixa pra mim, deixa pra mim. Deixa pra mim, deixa pra mim. Eu salquei o dedo, mano. Tá, é da aula. Ó, ó, eu tô fazendo embaixadinha, mano. Golaço, mano, tu é doido. Fala, duvido matar o próximo cara de pistolinha, fala. Eu quero ver, hein. Fala, duvido pra tu ver. Quero ver a galerinha aí deixar o likezão insano aí. Vai matar de Eu quero ver tu jogar com 50 moleque no teu ouvido. Ué, doido, mano, eu tenho 5 meninas. Eles ficam tudo gritando no meu ouvido aqui. Bota ali, Lidia, Lidia. Não dá não, fi, cê é louco. Como é que tu aguenta? Fala aí, qual macete? Mano, tem que aguentar, não fez? Agora aguenta, pô. Aí, ó, foi isso que eu te falei. Fez, agora aguenta. É, raparigo, na hora de estar em cima não era bom? Não era aguenta. Bom, na hora de fazer não é bom. Aqui, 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 aqui. Você tá vendo aqui? É pequeno, é pequeno. O cara pediu o dropzinho aí, hein? Tá vendo? Tá aí, mano. Ele tá ali, tá ali, tá ali. Olha lá, olha lá, olha lá, lá, Zé pequeno. Tu viu, tu viu? Eu tá... tô ligado, mano. Ele tá de planta, tá de planta, tá de planta. Pula, mano, pulou. Tapa dos dedos, tapa dos dedos, mano. Ele vai fugir, o tapadinho. Não deixa, não deixa, mano. Mano, do outro lado, mano. Boa, mano. Tá jogando fino, mano. Tu viu, meu parceiro? Tu viu o que eu fiz, é? Cara lá em clock, em clock. Tem cara em clock. Tu matou? É, onde eu matei tem um ainda. Cara, me pegaram o tiro ainda em mim, rapaz. Me deram um capa. Pronto, agora eu vou pegar ele. Fica tranquilo. Não dá render pra mim, pô. Hã? Não dá render pra mim, render. O que, que é render, mano? Não sabe o que é render, não? Não, mano. É o boneco aparecer. Quando ele ficar muito longe, não aparece, entendeu? Aham. Olha, mas eu vou pegar ele. Fica tranquilo. Eu vou dar o flanqueamento. Sabe o que é um flanqueamento? Isso aí tu sabe, né? Tô ligado, sim. Eu tô ligado, mano. Então, macho. É isso, macho. Cadê o Cristina que me deu tiro? Ele tá perto, ele correu, foi. Corre, mano. Mano, vai, mano! Que isso, você viu? Você viu o que eu fiz? Você viu? O negócio que eu deu mais like, senão ia dar mais like. Soca o dedo, mano! Socar o dedinho pro dedo. Joga igual eu, mano. Tu é doido? Tá vendo? Joga igual eu queria jogar. Tu é doido, mano. Aqui tá caindo uma tempestade. Tu é doido. O Ed chega tá pingando. Pingando? Mentira que tá pingando, mentira. Tá com ele aqui, Henrique, cara. Tá boa. Cara, você é muito ótimo. Tem outro aqui. Tem outro com ele. Ele vai franquear agora, vai dar o capa dos deuses. Capa dos deuses! Caralho, você viu, meu amigo? O homem é espetacular! Lendário! É, mano, tu é da KOF mesmo? E se eu te contar, tu faz o quê? Eu vou deixar o likezão insano! Ah, então eu sou! Deixa o like! Não tem canal, mano? Tenho, mano. Qual que é o canal pra nós acompanhar, mano? Porra. Tu quer ver meu canal? Bem-vindo ao meu canal, anal de conteúdo mostra. Se tiver conteúdo, nós posta. Se não ter, nós nem posta. Eu tô tipo assim, tá ligado? Eu tô bonitão. Tô numa boa, tô curtindo o batidão. Se liga nessa, só tem mais um cara. Vou deixar vocês matar ele. É buia! Boa, galerinha insana. É boa! Eita, pô, se eu não poder. Eita, Tian. Tu viu? Brabo, tamo junto. Vai.